Olá, pessoal, boa noite. Sejam todos bem-vindas, bem-vindos. Vamos dar uma continuidade, né, à Semana Artesanal de Páscoa, né? Foi um convite que eu recebi do prof. Marco. Boa noite, prof. Tá aí já. Então, tô aqui, ó, recebendo o pincel para continuar essa semana, né? Esperar um pouquinho aí o pessoal entrar. Boa noite a todos. Obrigado por estarem aqui, por terem aceitado esse convite. Todos os professores estão aí fazendo um trabalho de coração para vocês, tá? E depois nós vamos também deixar o risco no destaques no Instagram. E também depois eu vou deixar lá no meu Telegram, tá bom? Boa noite. Aí nós vamos ter mais lives, né, da semana de Páscoa até domingo. E amanhã vai ter a Prika Suzuki às 14 horas. Depois será a Alana na sexta às 20 horas. A Duda no sábado às 10 horas. E no domingo a Flávia, tá? É, no meu perfil, lá no feed, eu já deixei o Instagram num post que eu fiz da minha live, tá? Lá no Instagram tem o Instagram de todas essas professoras que vão estar participando aí até domingo, tá bom? Boa noite, Prika. Boa noite, Irene. Obrigado por vocês estarem aqui. Boa noite, Duda. Então, eu vou virar aqui a câmera para a gente dar início, né? Só um minutinho. Filha, vai olhando, por favor. Eu vou começar aqui esse lado esquerdo aqui da casinha de cookie. Assim? Deixa eu só ajeitar aqui, pessoal, no tripé, só mais um minutinho. Boa noite a todos. Sejam bem-vindas. Pessoal, a minha filha Monique vai estar me ajudando aqui, tá? Porque como eu não vou conseguir ver os comentários, aí ela vai passando para mim, tá bom? Aí peço a vocês que compartilhem a live, chamem seus amigos. Vamos lá. Aqui, ó, eu fiz uma coelhinha. Atrás dela vai estar uma casinha de cookie. Uma calda de chocolate e três ovinhos de chocolate, tá bom? É, aí vocês me falam se o som tá bom, a imagem, tá? Me passam um parecer, por favor. A luz tá boa, filha? Eu tenho que. Boa noite, boa noite. Muito obrigado a todos por estarem participando. Então, eu vou dar início, ó. Eu vou pôr um pouquinho de diluente aqui no pratinho e vou pegar um pouco de tinta rosê. As tintas que eu uso é da Acrilex, tá? Não uso outra tinta. O diluente, para quem não conhece, é esse aqui. Bom? E aí, eu vou dar o início fazendo o fundo aqui da nossa pintura. Peguei a fita crepe, coloquei uma aqui e outra aqui embaixo, para eu não passar, né, desse ponto. Eu vou deixar aqui um espaço de 14 centímetros, tá bom? Sim.
Aí, eu vou fazendo com movimentos circulares e um pincelzinho pituá. Tô aqui usando o número 0. A mãe, a Cleviane falou, você é uma das minhas maiores inspirações na pintura de tecido. Ah, muito obrigado, querida. Um beijão pra você. Obrigado por esse carinho. Deus abençoe. Pinturas Maria falou, amo suas pinturas, você pinta muito. Obrigada, gente. Muito obrigado pelo carinho de vocês. É esse carinho que faz a gente continuar, né? Dia a dia se aperfeiçoando e tá ajudando a todos, passando o pouco que a gente sabe para vocês. Não só eu, como essas professoras artesãs aí que estão se dedicando a essa semana. Então, eu vou preencher todo esse espaço aqui com rosê. E depois de seco, eu vou estar fazendo uma decoração com estêncil. Para deixar assim a pintura mais charmosa. Eu gosto bastante de trabalhar. Então, a maioria dos meus trabalhos sempre vai ter detalhes com estêncil. Mãe, a Cleviane perguntou se você tem curso disponível. Fala pra ela onde ela pode encontrar os seus cursos. Tenho sim, tá? Eu já tô com 10 cursos. Todos eles, você pode... Eu faço... Os meus cursos são por tema, tá? E não são assim, ah, curso de pintura em fralda, ah, curso de pano de prato. Não, é por tema. Porque assim, na minha opinião, pra pintar tecido... Qualquer tecido, você não precisa preparar a base. Todo tecido você vai pintar da mesma forma. Então, eu faço por tema. Então, eu tenho 10 temas de curso. No meu Instagram, ali tem os destaques, são aquelas bolinhas lá na bio, na página inicial do Instagram. Lá você vai procurar um destaque que tá aulas online. Então, vai estar todas as aulas lá que eu tenho. Aí, o meu WhatsApp também está lá na bio, tem o link direto, que daí eu passo mais informações para você. Agora, eu vou iniciar um pedaço da casinha aqui de cookie, tá? Porque daí, depois, eu já inicio um pedaço da nossa coelhinha. Então, eu vou dar início com ocre ouro. Continuo com o mesmo pincel, o pituá, e vou preenchendo com movimentos circulares. E às vezes eu pego um pouquinho do ocre ouro. Ai, precisa puxar a câmera, né? Peraí, eu puxo o pano. Veja agora. Focalizou? Uhum. Ai, desculpa, pessoal. Então, vamos... Eu tava atrasada, eu não falei nada. Agora tá certinho. No risco, vai ter os risquinhos aqui, ó, da gota de chocolate. Pode passar... A tinta por cima, tá? Não tem problema. E sempre vai pegando um pouquinho do diluente para ajudar essa mistura. Também para deixar o fundo úmido. Que isso facilita a mescla de cores pra gente trabalhar. Erika Silva falou, já estou imaginando a fofura que vai ficar. Ah, obrigada, Eriquinha. Obrigada por estar participando. Marco falou, que fofo esse risco, Mônica. Obrigado, prof. Marco. Pessoal, depois vão lá no Instagram do prof, que ele ontem terminou uma coelhinha também maravilhosa. Coelhinha com sorvete. Deixa eu tirar um pedaço aqui da fita.
perguntando se é pano de copa. Isso, é um pano de copa na cor camurça, da Estilotex. Ó, aí aqui eu desenhei a caldinha de chocolate. Então, eu tenho que contornar certinho pra o risco aqui, tá? Gente, desculpem, de vez em quando, é o Covid. Depois do Covid, deu esses delays aqui. Eu vou falar algo de um branco. Dá um desconto aí, gente. Boa noite a todos que estão entrando, tá? Sejam bem-vindos. Aqui eu peguei um pincelzinho 421, número 10. Aí, pra fazer o contorno, eu ponho a tinta, ó, no cantinho do pincel. Pra contornar certinho. Não tá escura a imagem, filha? Você acha que precisa acender a luz? Ó, deixa eu mostrar. Ah, tá tranquilo. É porque eu tenho medo de acender a luz e dar sombra, né? Ó, o prof. Marco, ele perguntou se você apara os pincéis 421. Sim, sim, Marco. Eu gosto de aparar, sim. Porque da forma que vem, a cerda vem muito comprida e pra mim a pintura atrapalha. Então, pega aquela tesourinha pequenininha, deixa eu te mostrar pra vocês. Ó, uma tesourinha bem pequenininha, pontinha fininha, pra cortar os meus pincéis. Aí, depois, eu passo bem delicadamente na lixa de unha. E depois que eu comecei a usar essa linha 421... Eu quase não uso mais aquelas de cabo amarelo. Eu prefiro estes. Então, aqui, pessoal, eu vou fazer só um pedacinho da casa. Pra dar tempo de a gente mexer hoje na coelhinha. E se não der tempo de terminar, depois eu vou marcar uma outra live com vocês. Ou vou fazer um vídeo e postar lá no YouTube, tá bom? A Vanúzia disse que ama suas pinturas. E muitas pessoas estão entrando agora. Boa noite. Boa noite a todos. Obrigado por estarem aqui mais um dia com a gente. Por confiar no nosso trabalho, né? Então, agora eu vou pegar um pouquinho de caramelo. E vou fazer uma sombra. Primeiro, ó, no cantinho aqui, próximo à coelhinha. Sempre pegando de pouco. Fala de novo onde você vai postar o projeto, esse risco. O risco eu vou deixar lá na minha bio. Nos destaques, vai estar lá em riscos, tem umas bolinhas lá na bio, que chama destaques, e ela vai estar com o título de riscos. Também vou deixar no meu Telegram, e depois, assim que eu terminar esse projeto, né, digamos assim, que vai ser um presente para vocês, eu vou também montar o guia de cores e deixar lá, no Telegram e... Nesse destaques lá do Instagram. Ó, então, toda a volta aqui da coelhinha vem com esse caramelo. Ao redor aqui do ovinho também. Mais
Mais uma vez, boa noite a todos que estão entrando agora. Se tiver alguma dúvida, pessoal, já vai passando pra gente, que a Monique, minha filha, vai lendo e me reportando, tá? Aí, espalha bem, pra não ficar aquela sombra muito marcada. Ó, vamos aqui também na cauda. Se vocês também puderem estar compartilhando a live, mandando para os seus amigos, para aquele pessoal que gosta de pintar. Aí o Instagram, ele vai entender que essa live tá legal e eles vão deixar que a gente ficar mais de uma hora. Vou integrar também essa, entregar essa live para mais pessoas. Então, vamos aí, apertando os coraçõezinhos. E aqui, onde vai ser as gotinhas, ao invés da gente ter um costume, né, de pôr sombra por baixo, a gente vai pôr ao contrário, ó. Então, a sombra vai ficar aqui. Deposito tinta, tiro o excesso num paninho e espalho. Vai ser outra, mesma coisa, ó, vem espalha. Depois, vai ter uma segunda sombra, tá? Para dar mais profundidade. A Métier Perito falou, boa noite, Mônica, parabéns pelo lindo trabalho. Boa noite, querida. Obrigado por você estar aqui. Amo seus trabalhos também, viu? Ó, Glaciane Thomas perguntou, Mônica, como a gente faz para fazer e saber a dosagem do quanto a gente põe de tinta no pincel e transferir para o tecido e não ficar uma pintura chapada dura? Ó, vamos lá, vou mostrar aqui. Sempre pegando a tinta aqui, ó, no cantinho do pincel. Vai de pouquinho em pouquinho. Nunca carrega muito o pincel. A não ser que você esteja fazendo a base. Por exemplo, aqui onde eu fiz a cor ocre ouro. Aqui eu usei bastante tinta. Agora, na hora que você começa a vir fazendo os detalhes, que é essa primeira sombra, aí já vai com pouquinha tinta, tá? E sempre espalhar bem a tinta. Não deixar, deixa eu ver se aparece aqui. Por exemplo, você pegar a tinta e deixar assim, ó. Não deixa, porque a hora que secar vai ficar marcado. Então, sempre movimento circular e espalhando, ó, para não deixar a marca. Aí agora eu vou trabalhar a luz próximo das gotinhas. Com amarelo pele agora. Aí eu venho, ó, deixei um pouquinho. Shirley Campos perguntou qual pincel você está usando. 421, número 10, da Condor. Então, em alguns pontos próximos da gota de chocolate, eu vou estar fazendo essa luz. Depois eu tenho que retocar essa luz, tá? Outra dica também, às vezes a tinta ela fica meia dura assim no potinho e ainda está no vencimento.
É, aí você vai, abre o potinho, coloca dentro dele um pouco de aquarela silk incolor, que é esse aqui, e diluente. Sacode sua tinta, que ela vai ficar boa, boa para você trabalhar. Aí agora eu vou dar a base da gotinha de chocolate. Depois eu vou retocar. A base, quando eu falo a base, é a primeira demão de tinta da pintura. Então, aqui vai ser a gotinha de chocolate, ó. Tô vindo com o marrom. E agora, eu mudei de pincel. Eu tô com esse 441 da Condor, número 4. Também eu aparo ele. Gosto muito dessa linha, tá? Que é uma cerda mais firme que a do 421. Então, dependendo do que eu vou pintar, eu gosto de usar ele. Aqui, nessas gotinhas de chocolate, não tem, assim, um tamanho exato, tamanho certinho. Por quê? E se a gente for analisar um cookie de verdade, a gotinha... ela derrete, né? Porque foi assada. Então, a gente tenta dar essa expressãozinha aqui nessa... quando a gente tá fazendo a pintura também. Aí, se você quiser mais gotinhas de chocolate, pode colocar. Agora, eu vou vir com o marrom também e dar a segunda sombra, tá? Tinta no cantinho do pincel. Boa noite mais uma vez para o pessoal que está chegando aí, tá? Sejam bem-vindos. Estamos aqui pintando uma casinha de cookie. É um risco super fácil, tá? Com poucos detalhes, que daí dá para vocês produzirem. E dá tempo aí de vender para Páscoa. Porque às vezes tem pessoas que não gostam de chocolate ou não podem comer. Então, pano de copa, tema Páscoa, uma super opção aí. Vocês estão gostando? Tá muito rápido. Precisam de mais algum, que eu tire alguma dúvida, vão falando aí, pessoal. Que minha filha tá aqui, ela já vai me repassando. Próximo aqui ao telhado. A Célia Cristina Santolim diz que está amando. Ai, obrigado, Célia. Que bom que tá gostando. Aí, traz um pouquinho do marrom pra dentro, mas não muito. Sempre, ó, pegando de pouquinho pra não acumular tinta. Michelle falou, olá, boa noite, um abraço para você. Oi, amiga, boa noite, obrigado, que bom que você está aqui. A Vanessa perguntou quantas horas que você leva, quantas horas para pintar um projeto? Ai, depende. Geralmente,
Se não for assim muito detalhe, por exemplo, esse daqui acho que no máximo umas 4 horas. Mas é assim, como tem serviço de casa, tem que parar às vezes para fazer comida. Então eu vou pintando por etapa. Eu pinto um pouco de manhã e à tarde eu termino. Agora, quando é muito detalhe, negócio de time, personagem, aí eu demoro bem mais, gente. Às vezes mais de 10 horas. Pérolas da Fatinha disse que está ficando linda. Ai, obrigada. A Glaciane Thomas disse: você é uma ótima professora, explica muito bem. Ah, muito obrigado, Deus abençoe. Fico feliz em saber. Agora eu vou pegar um pincelzinho menorzinho, um 421, número 2, um pouquinho de marrom, para dar profundidade aqui do lado. Lado da gotinha. Aí eu vou esperar secar um pouquinho pra vir com um tom mais escuro, tá? Aproveitando que o amarelo pele tá aqui, ó. Eu vou colocar uma luz embaixo para sobressair mais essa gotinha. Precisa mexer? Que foi, filha? Ó, veja se tá centralizada a coelhinha, que eu vou começar o. Eu vou pro rostinho dela só, o lacinho não vai. Ah, então. Então Tá, tá tá ok. o roxinho? Sim. Então vamos lá. Vamos começar o roxinho da nossa coelhinha. Eu coloquei o nome dela de Micaela, que eu gosto de dar nome aos meus projetos. Então essa daqui vai ser a coelhinha Micaela. Vamos começar com salmão bebê para base, diluente. E a primeira sombra eu vou usar o pêssego. Prof. Marco falou: somos dois que gostamos de colocar nome. Ai, Marco, Tem dia que eu chamo meus filhos para me ajudar. Ah, que nome eu vou colocar? E ele disse que ia ficar um luxo essa pintura. Ai, obrigada. Continuando com o Condor, o 421, número 10. E vamos para a base da pintura. Então, aqui é o salmão bebê. Como eu estou aqui fazendo essa pintura num pano de copa colorido, né, que é um camurça, por isso que o barrado desse pano também já tá pronto. Então, eu montei as cores para ornar com o barrado e com esse pano que já tem cor. Mas você também pode estar fazendo a coelhinha aqui branco com os tons de cinza. Pode fazer ela também palha, com caqui
e sépia, ou marfim. Olha que legal, Ateliê Cláudia Anunciação disse que é o nome da filha dela. Jura? Ah, que legal. A Maria Dantas também disse que gosta de colocar nomes no projeto dela. E ela também pergunta para as pessoas na casa dela. Ai, gente, tá vendo? Não é só eu. Ai, eu acho lindo esse nome, Micaela. Lindo, lindo, lindo. O prof tá perguntando se você usou carbono. Isso, eu uso carbono. Eu não consigo tirar o risco, tipo, desenhar. Não sei desenhar perfeitamente, não. As rosas eu até arrisco fazer a mão livre. Geralmente eu já risco direto na toalha. Mas desenhos assim, personagem, as menininhas, bebezinhos, né? Que eu faço a pintura, não consigo não. Eu preciso sempre do carbono. Aí eu gosto de usar aqueles carbonos de contabilidade. Que eu acho que eles são bem melhores do que o da papelaria. Mas, se não achar, pode ser. E uma dica que eu dou é que antes de usar o carbono, passa um pano pra tirar o excesso de tinta nele. Tá dando sombra? Que você quer, filho? Aí, ó, aproveitando que o fundo aqui está úmido, eu vou pegar um pouquinho de pêssego, ó, no cantinho do pincel e já vou passar aqui fazendo a primeira sombra, tá? Que você quer, Fê? Aqui, ó, já vou entrar direto com o pêssego. E venho mesclando com salmão bebê. Michelle disse que é super fã. Obrigada. Ainda bem, né? Imagina se não fosse. A Michelle irmã ou Michelle amiga? Ah, amiga. Gente, depois vão no perfil dessa minha amiga. Bordados para você. É, o bordados para você. Ela faz cada trabalho lindo, bordado, gente. E o capricho da costura dela. Ela que me ajuda de vez em quando também nas minhas costuras. Ela que me ensina. Aí depois, ela tem até um curso lá de toalha de fralda com capuz. Aí, se vocês tiverem interesse, depois falam com ela. Mãe, bastante gente entrou, então fala de novo sobre essa semana de lives. Ah, vou falar. Pessoal, boa noite, sejam bem-vindos a essa semana artesanal de Páscoa, onde o professor Marco Bittencourt, ele convidou nós, professoras, para estar participando desse evento aí que ele montou. Então, nós estamos fazendo vários trabalhos de Páscoa através de lives, tá? E amanhã tem mais live, que será às 14 horas com a Prika Suzuki. Na sexta vai ser a prof. Alana, às 20 horas. Sábado tem a Duda, às 10 horas. E domingo a Flávia, às 10 horas. Tá? Todas com projetos de pintura em tecido, de tema de Páscoa aí para vocês, tá? Aulas com professores maravilhosos. Já tivemos ontem
E no domingo, com o prof. Marco, ele pintou uma coelhinha super linda. Aí depois vocês vão lá no perfil dele, e que já tá salva essa live lá. E ele postou hoje o risco também. Então, depois vocês vão lá ver. Uma coelhinha linda com sorvete maravilhoso. A Ana Laura disse que tá linda a semana de vocês. Ai, obrigada, Ana Laura. Obrigada por ter você aqui com a gente. Mais uma prof aí maravilhosa. O prof. Marco, ele comentou que esse tom da coelhinha vai ficar muito suave. Vai ficar lindo esse tom. Isso, é um tom bem suave. Bem delicadinho também. Eu pintei, acho que na Páscoa do ano retrasado, um coelho nesses tons aqui. Ups. Claudineia Arte disse: boa noite, cheguei agora, já mando a coelhinha. Ai, obrigada, Claudineia. Obrigada por estar aqui com a gente. Fico feliz que você tenha gostado, viu? E outra dica é sempre preenchendo toda a trama do tecido, tá? Precisar, vim com mais tinta, espera secar e já coloca mais, faz os retoques, né? Sempre é necessário, ainda mais quando é pano um pouco mais grosso, requer esse retoque sempre. Boa noite também para quem eu ainda não dei boa noite. Mãe, repete por favor a cor da coelhinha, a bebê Mila, disse que a internet caiu e ela perdeu. Ah, tá. A base aqui eu tô fazendo salmão bebê com diluente e fazendo a primeira sombra com pêssego. Aí depois que a gente terminar esse projeto, eu vou digitalizar o guia de cores e posto para vocês também. O prof. Marco, ele comentou: essa semana só fera, adorei de coração ter vocês nesse time do pincel. Ai, obrigado. Eu que agradeço de coração o convite aí para estar participando com todas essas professoras fera aí. Muito obrigada mesmo. E com o professor, claro. Parte interna da orelhinha, eu vou fazer com, deixa eu ver aqui, o que eu anotei. Com tutti-frutti e um pouquinho de púrpura. Filha, tá aparecendo aí a... Tá, se não tá inteira, ó. Ah, tá, então tem que trazer mais pra cá. E agora? Então, enquanto seca um pouquinho o rostinho dela, eu vou preencher aqui essa parte interna.
Aqui eu tô usando o tutti-frutti. Se você não tiver o tutti-frutti, pode ser o rosa bebê misturado com rosa chá, tá? Vê se dá sombra, filha. Dá sombra? Não, acho que melhorou, porque dá um pouquinho, não sou longa. Mas tá atrapalhando? Pessoal, tá, eu porque... acendi a lâmpada aqui, veja se tá atrapalhando vocês. Me dá um retorno, por favor. Porque sem a luz apagada, tá da cor do seu esmalte, sabe? Nossa! Boa noite a quem tá entrando agora. Obrigado pela participação de todas que estão aí, todos. Aí, aqui em cima, ó, tá vendo? Eu deixo um espacinho de nada. Pra vir com um tom mais escuro. Que agora é o púrpura. Não lavei meu pincel. E, ó, puxo, vou puxando pra baixo, carrego a tinta lá, coloquei no cantinho do pincel, bem rente ao lacinho e puxo. As meninas estão falando que tá ótima. Então, tá bom, obrigado pelo retorno aí. Agora, com um pouco de branco, vamos iluminar aqui essa parte. Carrego o branco lá e agora espalho. Aí, depois, a sombra daqui de dentro, eu gosto de fazer a hora que eu tô pintando a o restante da orelha. Por quê? O tom mais escuro que eu usar vai ser a sombra que eu vou fazer aqui ao redor, tá? Agora, eu vou pegar um pincelzinho pequenininho de novo, 421, número 2... E vou dar início à pintura do narizinho dela. Ó, começa aqui com o cantinho do pincel e o púrpura. Até a metade. Sem lavar o pincel, venho com tutti-frutti e vou mesclando. Mais tutti-frutti para preencher o restante. Pessoal, se vocês puderem aí dando coraçõezinhos, a gente agradece, porque daí o Instagram vai entender que essa tá sendo uma live legal e ele vai chamar mais pessoas, vai deixar mais tempo e o alcance maior. Eu agradeço aí de coração. E agora, vou fazer o olhinho dela. Vou fazer com sépia.
É tudo a primeira base que eu tô fazendo, tá? Depois vai ter tudo retoque dos detalhes. Cantinho do pincel e o branco, nessa partezinha. E agora eu venho com o sépia. Cuidadosamente. Tânia Mar Belchior, ela disse que você é rosa. Obrigada, Tânia. Obrigada, querida. Obrigada por estar aqui com a gente. A Clebiana está perguntando qual tecido é esse que você está pintando? É sacaria, né? Pano de copa da Estilotex. É a cor camurça. Então, preenchi com sépia. Agora eu vou pegar um pouquinho do preto. E vou escurecer um pouquinho esse lado, ó, com batidinha. Batidinho. Aí um pouquinho do branco, põe um pouquinho, tiro o excesso no paninho e espalho essa tinta. Certo? Pego mais um pouquinho. E espalho. Agora eu vou pegar um. Tem mais alguma pergunta, filha? Eu ia perguntar, a live vai ficar salva? Vai, se Deus quiser, vai sim. Que às vezes o Instagram eles dão uns piripaque aí. Agora deixa eu só arrumar aqui, ó. Que aqui essa parte tem que estar bem retinho. Pego um filete para me ajudar. A Paty Boza está assistindo você e ela comprou um selinho para te ajudar. Paty, obrigada, querida. Obrigada por estar aqui com a gente. Obrigada, pessoal. Boa noite. Sejam todos bem-vindos, tá? Sintam-se em casa. Vamos lá. Agora, com palha, eu vou iluminar aqui, ó, embaixo do olhinho. Agora, vamos fazer uma segunda sombra. Na pele da nossa coelhinha. Ah, deixa eu só deixar a boquinha dela pronta também. A Thelma Versani está perguntando se a cor da coelhinha é palha. Não, ela é só. Eu fiz a base primeiro com salmão bebê mais diluente. E a primeira sombra foi o pêssego. A segunda agora nós vamos com o jatobá.
E depois a última será o chocolate e depois um pouquinho de marrom. Aí eu vou fazer a boquinha dela, que é só um detalhezinho. Um pincelzinho filete e a cor sépia. Como se fosse uma vírgulazinha aqui, ó. Aqui eu dei muita curva, eu tiro com a unha, ó. Aproveito que tá úmido. Ateliê Flávia tá lendo, acabou de chegar. Oi, Flavinha. Seja bem-vinda. Quem mais chegou, filha? Vimos de Sheila, Selma Borba. Obrigada, meninas. Sejam todas bem-vindas, viu? Deus abençoe por estarem aqui comigo. Então, agora, vamos começar a segunda sombra. Então, aqui é o jatobá. Cantinho do olho. Espalha bem. A Raquel pintando. Chegou também, disse boa noite. Boa noite, Raquel. Seja bem-vinda. Quantos estão entrando agora também? Boa noite a todas. Muito obrigada por estarem aqui. Ó, aqui tá a sobrancelha. Abaixo dela, eu vou fazer uma sombra, ó, com um jatobá. Tá? Sombra aqui em cima do narizinho. Aqui ao redor também. Marilda Parreira está perguntando se sabem como tirar os comentários da tela. Eu acho que não tem como, só se você tirar. Então, né? Só que se eu tirar, aí eu não consigo responder o pessoal, aí não dá para interagir na live. Mas, por exemplo, faz de conta, esses dias eu fiz esse teste, que você vai colocar um comentário, aí deixa parado ali naquele comentário, aí não sobe mais os demais comentários. Eu fiz esse teste. Esses dias que eu tava assistindo uma live. A Flávia já elogiou os olhos, falou que está maravilhoso e que está muito delicado. Ai, obrigado, Flávia. Feliz que tenha gostado. Fazendo uma sombrinha aqui, ó, debaixo da boquinha. E aqui, a hora que eu tava pintando o cookie, entrou um pouquinho de tinta e tem que estar retocando para apagar. Já vou deixar pronto também um pouquinho da bochechinha dela. Eu vou usar, deixa eu ver aqui, um pouquinho de coral. Ó, pega um pouquinho no pituá, tira o excesso no pratinho e também num paninho seco, ó. Tira todo o excesso para ficar uma bochechinha bem suave.
Espalha. Com o branco, deixa eu terminar já esse olhinho ali. Dá um ponto de luz. Ó, eu gosto de usar pinta bolinha assim para fazer ponto de luz. Mais um pouquinho de branco. Com o filete, ó, mais uma pontinha aqui e outra aqui, deixa tudo na mesma direção. Aqui ilumina ó, do ladinho da boca com branco, espalha. Brica Suzuki já deu um spoiler do que vai ter na live dela amanhã. Ela vai ensinar um saquinho de doce, um coelhinho, que é uma versão peluda do tambor da Disney. Olha que legal. Nossa, que demais, Brica. Só confirmando, às 14 horas, né? Ela disse que vai ser aniversário, amanhã é aniversário da cidade dela. Ah, é, de Biúna, né? Gostoso feriado amanhã. O prof. Marco confirmou. Amanhã a live da Prick é às 14 horas. Ah, isso mesmo. Ó, tô retocando aqui o púrpura. Porque conforme vai secando, vai precisando desses retoques. Porque o tecido vai puxando a tinta. E aqui, ó, um ponto de luz com branco. Ó, o prof tá perguntando de onde você é. Eu sou aqui de São Paulo. Vamos lá, é próximo de Osasco, próximo de Cotia. Eu fico aqui no meio. Que eu moro bem na rodovia mesmo, na rodovia Raposo Tavares. Então, eu fico bem no meio dessas cidades, são bem próximos. E aí, eu dava aula antes da pandemia em Osasco. A Gislene Travassos está perguntando: a sua assistente vai aparecer? Não, eu não. Ela tem vergonha, gente. Ela não quer aparecer, você acredita? Fazia tantos vídeos de maquiagem. Pois lá no. Eu vou pôr o Instagram dela. Eu apaguei tudo. Ah, já apagou, filha? Eu não acredito. Gente. Olha. Só tem o que eu fiz com você de as mães. Então, ela gosta muito de maquiagem. Ela fazia vários vídeos. Agora, tá assim, tímida. Ó, o prof falou que o mundo do artesanato. Meu sonho é conhecer São Paulo, pois tem muitos artesãos. Ai, vamos marcar um dia de a gente se encontrar, se reunir, né? Eu aqui já fui para Sorocaba, conheci a Ana Laura, já conheci também a Rose Ferreira, a Prica, eu não sei se ela vai lembrar, mas eu conheci ela na Mega. A Lana também já conheci, que a gente participou do evento da Acrilex. Mãe, fala de novo sobre esse projeto, onde vai ficar. Ah, então.
o projeto dessa coelhinha. E o risco, eu já, assim que acabar a live, eu já vou postar lá no meu Instagram, na minha bio, na parte de destaques. Vai estar lá um destaques com título de riscos. E também vou deixar no meu canal do Telegram. Lá no canal do meu Telegram tem vários riscos disponíveis para vocês, tá? O link também está na minha bio. Essa é a segunda sombra que eu tô fazendo com jatobá, tá? E aí, vocês estão gostando da coelhinha? Nossa, o prof falou que ele é de Rio Grande do Sul, um pouquinho longe. Nossa, ainda não conheço aí. Tenho vontade de conhecer também. A Briga falou, bora vir aqui na roça, porque eu moro literalmente no meio da roça. Bora, Prica, vou aí. É, da minha casa até a casa da Prica dá mais ou menos uma hora. Que é a mesma rodovia para ir para casa dela. Dilma disse está lindo desenho e linda pintura, amando. Artes Maria Dantas, que doçura, tá linda demais, muito mesmo. Obrigada, Maria, pessoal. Maravilhosa. Ateliê Flávia disse que está maravilhoso. Fico muito feliz que vocês tenham gostado, tá? Aqui, ó, vou iluminar com um pouquinho mais de palha. Abaixo do olhinho dela. E agora vamos com o chocolate. Ô, filha, marca Rose Madergan. E agora fazendo a terceira sombra aqui com o chocolate. Lembrando que todas as tintas que eu uso são da Acrylex, tá? Ótima tinta. Excelente cobertura, né? Aparecida Nascimento Películas. Ela disse que ela faz adesivos de unhas artesanal. Será que eu conseguiria pintar em tecido? Pois estou querendo tentar. Com certeza. Se já faz a unha que é bem minucioso, minúsculo, com certeza vai conseguir sim. E aquilo que eu falo, tudo é questão de prática, né? E treino. Pode vir para esse mundo que você vai amar. É uma terapia assim maravilhosa. Eu amo pintar, não consigo ficar um dia sem pintura. E olha que eu vou fazer 48 anos, né? Eu faço pintura desde os meus 12. Aí teve um tempo que ela ficou só como hobby mesmo, porque daí eu fui, com 15 anos, eu fui trabalhar em banco. Aí eu fiquei até meus 40 anos trabalhando em banco. Aí quando eu saí, antes disso eu tinha tido uma depressão, então como válvula de escape, terapia, eu comecei a praticar de novo a pintura em tecido. E quando eu saí do banco, eu fui me dedicar mais. Aí comecei a pegar encomenda.
Comecei a procurar mais cursos para aperfeiçoar. E treinando sempre, né? Treinando todo dia. Agora eu vou voltar. Então, ó, como eu vou postar o risco e depois eu vou ver se eu consigo marcar uma outra live com vocês para dar continuidade, o corpinho, o restante do corpinho, vai ser a mesma coisa que a gente pintou aqui o rosto dela, tá bom? Mesma base. Agora eu vou voltar aqui nas gotinhas de chocolate. Tá focalizado, filha? Só tirar um pouco de tinta daqui pra não derrubar tudo. Pessoal, se tiver mais alguma dúvida, podem ir mandando aí. A assistente Monique tá aqui pra me ajudar. Então, aqui, ó, essa parte já clareou, vou ter que passar marrom novamente, ó. A Rejane Art Crafts falou, Monique também é o nome da minha filha, é o nome mais lindo. Ah, é mesmo, nome lindo. É o nome da minha boneca. Aí eu falo, quando eu tivesse uma filha, ia chamar Monique. A Giovana Neide tá perguntando como faço para entrar no Telegram. Então, você vai lá no meu Instagram, na minha página do Instagram, e lá vai ter um link. Onde você vai clicar nesse link. Que vai ter o link lá do meu Instagram, do meu YouTube, Facebook, WhatsApp e Telegram. Então, todas as minhas redes sociais vão estar nesse link. Agora, vamos escurecer um pouquinho mais essa gota com rústico. Aí, a hora que você colocar o rústico, ó, pega do lado, deposita a tinta do lado esquerdo. Ateliê na TV está te assistindo. Beijo, Ateliê na TV. Beijo a todos aí. E você vai deixar esse pedacinho aqui sem a tinta. Porque é onde eu vou colocar a luz na gotinha de chocolate. Fica meio estranho assim, mas é assim mesmo, gente. Porque vai ter todo aquele acabamento ainda. Como eu disse, a gente tá aqui trabalhando só a base. Então, pintura é isso também, é muito, é paciência, dedicação, não tenha pressa, né? Porque pintura não é igual fritar um pastel, né? Que é papum, fazer um miojo, tem que ter uma paciência, sim. Então, a primeira luz que eu vou fazer aqui nessa gotinha de chocolate será o amarelo pele. Pessoal, se vocês puderem ir compartilhando com seus amigos, por favor, manda coraçãozinho aí pro Instagram entender que a live tá sendo legal. Ó, cantinho do pincel, tá vendo? Só uma pontinha do amarelo pele. Batidinho pra deixar essa luz bem sutil aqui na gotinha.
Mike comentou, Mônica, essa pintura está ficando linda. Essa semana artesanal de Páscoa promete muitas loucuras, como eu falei. Tá divino mesmo. Essa semana, tô gostando. E pra mim tá sendo um desafio aqui pintar essa coelhinha, porque eu não pintei ela antes, não tenho, como que fala? Uma referência. Porque eu era um coelho, transformei numa coelha. E essa casinha do Cookies deu assim, eu e a minha filha. Ai, como que a gente faz aqui? Aí 5 minutos. Aí como as meninas, o prof. Marco pintou casquinha estilo waffle e a prof. Beth também, aí eu falei, ai, vamos tentar fazer uma pintura diferente do... Senão, que eu ia também fazer a mesma coisa, era pra ser o waffle também. Aí eu falei, ah, não, tem que... Não dá. Tudo bem que cada um é no seu estilo, né? Então, aqui, ó, o telhadinho, eu vou iniciar com o marrom. Em seguida, o caramelo. Como eu não vou fazer todo ele agora, pra já deixar preparado que tá perto aqui da nossa coelhinha Micaela. Acentuo aqui o marrom, ó. E já venho com um pouco do ocre. E vou fazendo essa mescla, ó. Até sair todo o excesso de tinta do pincel. Se você colocar um pouquinho pra cima, vai ficar ruim, porque o pessoal tá bem incomodado com os comentários. Ai, peraí. Entendi. E daí tá atrapalhando enxergar a pintura. Essa dica que o Marco deu ontem, esqueci agora. Será que fica melhor? Será que não atualizou aqui ainda pra mim? Essa vai ficar ruim pra você pintar? Acho que não, vou tentar assim, vamos ver. Atualizou, filha? Sim. E aí? Ah, pra mim tá ótimo agora. Então, pessoal, se eu tirar os comentários, eu não consigo tirar as dúvidas de vocês. Porque depois a live fica salva. Porém, os comentários não vão ficar. Aí, como que eu vou responder vocês? Deixa eu virar aqui, que eu vou fazer essa caldinha de chocolate agora, tá? Essa caldinha eu vou fazer com stencil, tá? Então, é esse que eu usei. Deixa eu pegar bem aqui o... Acho que foi de cima. Peraí que eu risquei pra ficar mais fácil pra vocês. Então, eu não marquei, né? Peraí. Se eu não achar, eu vou... Peraí que eu tenho que encaixar aqui, gente. Tic-teco já esqueceu. Ai. Certo.
encaixadinho. Pra não sair fora esses outros. Aí, eu pego um pedaço de fita crepe pra fixar. Dá pra fazer a mão livre também, porém, requer um pouquinho mais de atenção pra não sair fora. Então, a primeira base, eu vou fazer com marrom. Coloca a tinta num pratinho, tira o excesso, pituar seco, vou aqui com o pituar número 2, e movimentos de batidinho, ó. Não coloca muita tinta. Esse extenso aqui é da minha parceira, tá? Aí, depois, se vocês quiserem um contato, me manda um direct ou me chama no WhatsApp que eu passo o contato dela. Ficou uns aqui sem, porque é uns que eu fiz a mão livre também, tá bom? Aí, eu vou terminar com marrom, os que eu fiz a mão livre. Vem contornando certinho. Prof. Michael, ele disse, aí em São Paulo, oportunidade de ir nas programações na TV para divulgar os artesãos. É, eu... O programa que eu já fui é o da... O ateliê na TV, né, da Gazeta. Sempre eles me chamam lá para participar, né, por causa da parceria com a Acrilex. Já fui também no, lá no, na TV Aparecida, com o Rogerinho. Já também participei com a Cláudia Pacheco. No programa um antigo que ela fazia. Mas o primeiro programa que me chamou foi o Ateliê na TV. Participei também de bastante revistas. A Irene está perguntando se você vai dar o número e nome do extenso e onde te adquirir. Sim, eu vou deixar no meu guia de cores. Que ele vem várias caldinhas de chocolate e vem tipo um chocolate derretido junto também. Ó, e aqui é onde faltou, eu preencho com marrom. Aí o prof disse, show, muito bom, por isso eu digo, aí é o mundo do artesão. Marco, você já conheceu a Mega? Lá é a Disneylândia do artesão. Lá você fica doido. Até que não é nessa área agora. É, minha filha sempre me acompanha lá. Esse ano meu filho vai poder ir também, se Deus quiser. Agora ele já completou a idade permitida. Então, essa parte eu fiz com marrom. Aí, agora aqui de cima, eu venho com jacarandá.
E o pessoal que tá aí, já foi na Mega? Gostam de ir? Estão com saudade? Ele disse que não esteve lá, mas sabe que é de deixar louco os artesãos. É de deixar louco e quase falido, né? A Cris Viana também nunca foi. Ai, gente, é gostoso. É, os últimos anos que eu fui, eu fiquei no stand do Ateliê na TV, né? Que daí eles montam um espaço lá para os professores ficarem fazendo demonstrações, né? De pintura. A gente fica tipo 3 horas lá, cada professor demonstrando a pintura, vendendo os projetos, né? É muito gostoso. E aí depois vou passear na feira. A Alessandra ama ir na Mega. E a Rejane disse que esse ano vai ser a primeira vez. Ela namorou 30 anos na Inglaterra e só voltou agora. Nossa, que legal! Você vai amar lá. Vai amar. É muito artesanato. Nossa, você fica boba. É coisa assim que a gente já fala. Nossa, nem sabia que isso existia. Muito tecido também. Ai, gente, maravilhoso. E o stand, então, do Peter Paiva? Jesus! Lindo, lindo, lindo. De um capricho. E o cheiro? Eu não sei se a Paty ainda tá aí. A Paty também monta stand lá na Mega. Estão me perguntando quando que vai ser a Mega. Então, parece que ficou. Era para ter sido agora em março, né? No dia 5. Aí, devido a essa outra onda aí do Covid, né? Eles marcaram para outubro. Eu só não lembro a data ao certo, mas será em outubro. A Gislene tá perguntando se você vai no evento de Lindóia. Ainda não sei. Não me chamaram, não. Agora eu vou fazer a primeira luz aqui dessa caldinha de chocolate. Vou vir com camurça. Então, camurça, aí eu vou fazer desse lado uma luz. Um pouquinho na pontinha. Aqui em volta. Essa semana estamos aqui se torturando. Eu, pelo menos, estou de dieta, vendo essas caldas de chocolate, podendo comer. O prof comentou que se ele tivesse a oportunidade de poder estar na Mega, mas como digo, temos um sonho, mas quem sabe um dia virá realidade, com certeza. Com certeza. A gente não pode parar de sonhar, eu também. Nossa, eu tinha um sonho de poder ir também participar de algum stand, porque vi amigas participando. Aí, quanto menos esperei, tive a oportunidade.
Tudo na hora do Senhor, né? Nada do jeito que a gente quer. A gente planeja uma coisa, pois em Deus e faz uma coisa melhor do que a gente planejou. Então, tenham fé sempre. Nunca desista dos sonhos. Então, fiz essa primeira luz com... Tá dando pra aparecer, filho? E agora, eu vou pegar um pouquinho do terra queimada pra dar uma profundidade. De um lado a gente colocou a luz, e agora do outro a gente vem com essa sombra. Quer abrir, filha? Pode abrir. A bateria tá acabando. Aí eu vou pegar mais um pouquinho de terra queimada, ó, e fazer uma sombra aqui em cima também. Agora eu vou pegar o sino. De siena e ocre ouro agora. Vou pintar aqui embaixo da caldinha. Nossa, acho que de todas as lives essa foi que ficou com a imagem mais bonita. É, filha. É aquilo que a mãe falou, não, vocês não podem estar usando a internet. É. Não, mas eu tô conectada em Wi-Fi. Sim, mas vocês não estão trabalhando. Ah, sim. Por isso que eu pedi pro prof. Marco alterar o horário da minha live. Daí eu lembrei disso, eu falei, ai meu Deus, vai que fica ruim a imagem, né? E não deu falha no... Até agora não, pelo menos aqui no meu celular tá perfeito. Que bom. Só vou só fazer mais esse pedacinho aqui do cookie, pra dar... Pra vocês terem uma ideia como que fica a caldinha aqui. Sempre quando for o espaço menor que aqui eu tô, a gente pega um pincelzinho menor. Que nem aqui eu vim com 4. Agora já mudo, já vou pro 10 de novo. Tem mais pergunta?
Que já tô mesclando novamente com a crioulo. Tá ficando fora da... Da... Beleza. Acho que agora entrou. Foi, filho? Uhum. Te dei um banho. Ó, sombra caramelo. Ao redor do chocolate derretido. Pessoal, acho que eu vou fazer um sorteio de um curso meu. Curso. E... Meu filho tá lá estudando, então ele não tá na live. Aí eu vou pedir para vocês escreverem um número. Tem um minuto para escrever um número. E aí eu vou chamar ele para ele falar um número. Aí o número que ele falar... Vai ser a ganhadora do sorteio. Agora, se empatar, aí quem empatou, a gente faz de novo esse processo. O que vocês acham? Vocês querem participar? A mãe Ana tá perguntando para uma pintura deste tamanho com detalhes, quantos pincéis são necessários? Gente, tá aqui, ó. Tem bastante, hein? Mas aí eu vou... O pessoal está mandando. Calma, gente, não tava vendo ainda o sorteio. Aqui, eu só... É que foi bastante pituar, né? Mas, geralmente, não precisa muito, não. Eu vou também deixar toda a numeração dos pincéis certinho na... no guia de cores para você, para vocês, tá? Vou deixar tudo anotadinho. Mas, ó, vamos lá. Um monte de gente já mandou vários números. Pera aí que eu vou falar. Calma que vai contar o tempo, hein, gente? Só um minuto. Tá com delay? Tá com delay? É. Ó, a partir do meu comentário falando, valendo. E, ó, a partir do comentário da Monique, ela vai escrever valendo. A hora que ela escrever valendo, vai ter um minuto pra vocês colocarem números de 1 a 50. Ok? Então, assim que a Monique fizer o comentário... Valendo, vocês vão colocar números de 1 a 50, beleza? Enquanto isso, eu vou aqui adiantando. Ah, o curso vai ser o Safari. Safari do Leão. Vamos lá. 3, 2, 1, valendo. Aí, quando terminar um minuto, você coloca encerrada. Tô aqui com ocre e ouro. Tá
Deu um minuto, vou encerrar, colocar encerrando. Vamos encerrar agora as numerações. Eu vou chamar meu filho para ele ver aí quem vai ganhar. Só um minutinho. Matheus, vem cá, por favor, filho. Filho, fala um número de 1 a 50. Fala alto, tá? Pra pessoal ouvir. Rápido? 37. Vamos ver, então, quem falou primeiro 37. Depois do meu valendo, quem falou primeiro 37 foi a Célia Cristina Santolin. Olha aí, Célia, parabéns, ganhou o curso. Depois você me manda um direct ou uma mensagem no WhatsApp. Põe meu WhatsApp aí, filha. Pra eu te mandar o link do curso, tá bom? Obrigada aí vocês todas por terem participado. Ah, filha, como o pessoal tá participando bastante, eu acho que eu vou sortear mais um, vai? Agora vamos ao curso do Heróis. Mais um curso, sorteio aí pra vocês, pessoal. Mesmo jeito. Mesmo. Isso. Fazer da mesma forma. A hora que a Monique falar valendo, vocês vão falar, escrever aí um número de 1 a 50, combinado? Ela disse obrigada, estou muito feliz. Ah, eu que agradeço. Ó, aqui tem esses arredondadinhos que tem que seguir aqui o risco, tá? Porque como é um cookies, aquela bolachinha, ela não tem, não é retinha, tá bom? A cantinha de pintura disse, deu vontade de comer chocolate. Nossa, eu tô morrendo de vontade, desde domingo, vendo essas pinturas de Páscoa. Vai lá, filha. Então, vamos lá. 3, 2, 1, valendo. Números de 1 a 50, pessoal. Vamos, vamos, corre, corre, corre. Um minuto. Menos de um minuto pra acabar. Corre que vai acabar. Valendo o curso de Heróis. Aula online, acesso através do Facebook. Através de grupo fechado. Coração, filha. 21h40. É, eu já vou ter que dar uma parada pro seu Instagram derrubar a live, eu não consigo salvar. Então, vou fazer mais esse sorteio, vou fazer os cílios dela. E aí, depois eu faço outra live pra terminar com vocês, tá? Ou se eu não conseguir, devido às encomendas, fazer live, eu tento gravar o vídeo para deixar no YouTube. Ó, deu tempo, sorteio encerrado. Mas aí eu vou avisando vocês, tá? Fiquem tranquilas. E o guia de cores, amanhã eu também já vou postar para vocês. Hoje eu não vou conseguir, porque eu quero digitar eles. Então, eu vou deixar só o risco. E amanhã eu garanto para vocês que o guia de cores vai estar pronto, tá? Mateuzinho,
chamar meu filho para ele falar o próximo número da ganhadora ou ganhador. Filho. Acho que ele não escutou. Matheus, vem cá. Peraí que até o Woody, meu filho com quatro patas, quer participar também, gente. Oi. Filho, fala mais um número, de 1 a 50, por favor. Menos 37. 49. 49. Gilvaneide. Olha aí, mais uma ganhadora. Passa uma mensagem, por favor, depois no meu Whats, para eu te mandar o link do curso, tá bom? Ó, aí eu vou mostrar aqui como eu vou fazer a decoração, tá? Eu vou usar mais um stencil. Super delicado. Aí eu posiciono ele certinho. Aqui com aquela base, lembra que eu delimitei? Ai, filha, pega aqui minha fita, ó. Obrigada. Aí eu vou prender esse stencil pra não sair do lugar, ó, arrumo certinho. Põe um pedaço de fita crepe. E antes de eu começar aqui, deixa eu responder uma pergunta sobre precificação. Vamos lá. E cada região, ou lugar que você mora, você vai pagar um valor os seus materiais, certo? Por quê? Dependendo de onde mora, você paga caro frete, que mais? Ou você vai até o local, você vai gastar o gasolina, ou também o estacionamento, ou a condução, enfim, tudo tem gasto. Tudo que você gastar, você tem que pôr na ponta do lápis, para você não ficar no prejuízo, tá? Então, antes de você fechar o preço com o cliente, coloca tudo no papel, o que você gastou, seus gastos, para você fazer a continha de quanto você vai vender, né? Porque, para você, como eu disse, para não ficar no prejuízo. Então, você tem que anotar certinho o tempo que você gastou trabalhando, fora que daí a gente tem energia o dia todo, os nossos materiais. Então, tudo isso a gente tem que levar em conta. Geralmente, então, não tem como eu falar, ah, o meu preço é tanto. Por quê? Porque eu não sei o quanto você gastou. Eu vendo o meu de um preço, porque eu já fiz as contas de quanto eu gastei. Então, um pano de copa, eu vendo de 45 a 65. Por quê? Depende o que, como foi o acabamento desse pano. Acabamento, digo, os tecidos também que eu usei para costura. Depende o tamanho da pintura, né? O tempo que eu levei. Então, tudo isso a gente tem que pôr na ponta do lápis. Então, geralmente é assim, eu vendo de 45 a 65. Aí vai do tamanho da pintura e o que eu gastei. Então, vocês têm que estar analisando sempre isso, para não ficar no prejuízo. Aí, tem pessoas que também fazem de outra forma. Pagou X, gastou X com o produto. Aí, com os materiais, né? E depois multiplica por 3 para ter o preço de venda. Cada um trabalha assim, de um jeitão. Então, vamos lá. Aqui eu estou usando um outro extenso para decorar, com essas listrinhas. Tem os coraçõezinhos também, os pontinhos. Então, aqui essas mais fininhas, tá vendo? As mais fininhas e esse arabesco, eu vou usar o rosa antigo. Então, vamos lá.
Inclusive, ontem no meu feed aí do Instagram, eu postei alguns trabalhos meus que estão para pronta entrega. E todos estão lá com preço. Aí depois, se você quiser dar uma olhadinha, observar, né, para ter uma base. Eu trabalho assim. E os demais prof, tem alguma sugestão aí para as meninas? Puderem passar aí, por favor. Aí a lista que eu deixei separada, mais larguinha aqui, eu vou usar o verde grama. Às vezes ele deixa duas, às vezes um e pouco. Tá dando quanto? A mãe só vai fazer esse e os cílios, então. 9,47. Meu Deus. Ó, e essa aqui, o verde grama. Então, como esse pano eu já tinha costurado, feito barrado, eu fui montando as cores para combinar. Aqui eu vou estar passando por cima da casinha um pedaço, aí depois eu vou ter que retocar. Por isso que eu gosto de sempre estar fazendo o fundo antes da pintura. É uma dica aí para vocês. Mas como para eu dar tempo de explicar tudo para vocês, eu tive que fazer dessa forma. Assim, bem delicadinho. Aí, depois aqui, eu vou fazer um sombreado com e ao redor do ovinho com o rosa antigo de novo. Agora, vamos fazer os cílios dela. O prof. Marco falou praticamente o mesmo que você. Tudo deve ser posto na ponta do lápis, custo de material, frete, tem que usar para a produção final. Isso mesmo. Ó, para eu fazer cílios, eu gosto de usar esse pincel, esse filete. Eu coloco um pouquinho de gotinhas de aquarela Silk Incolor. E aqui os cílios dela eu vou fazer com o rústico. Eu coloco o rústico aqui também. Vou pegando a aquarela e colocando aqui, ó. Pra deixar essa tinta um pouco mais maleável, pra poder usar o filete de uma forma melhor. Aí eu venho daqui do meio para fora. Então, sempre puxo do meio para fora, para a pontinha ficar fininha. Nossa, olha o que a Cris Do comentou. meio para fora. O aquarela Silk está em falta em muitos lugares. Nossa, não acredito. Contorno. E aí eu puxo. Puxei, ó. Baixo para cima, levanto o pincel para ficar fininho. O próximo eu já venho aqui, ó, desse cantinho, desse que eu fiz. Puxo. Os demais também. Até nos meus bebezinhos, tá? Eu puxo assim. E o último aqui, sobrancelha, deposita e puxa. Detalhezinho aqui do nariz.
congregação essa hora. Então, é isso aí, pessoal. Por hoje, conseguimos fazer esse tanto aqui de pintura para vocês. Deixa eu tirar aqui para mostrar melhor. Certo? Então, hoje eu posto o risco, amanhã eu posto o guia de cores. Em breve, a gente se encontra de novo para terminar essa pintura. Agora, deixa eu voltar aqui para me despedir de vocês e passar o pincel aí para a Prica, para amanhã. Ela teve que sair. Ah, tá. Mas aí fica gravado e ela... É, ela falou que ela vai assistir o restante depois. Então, pessoal, eu agradeço de coração todos vocês que estiveram até agora aqui comigo, viu? Deus abençoe, obrigado pela sua participação. Obrigado, Prof. Marco, pelo convite mais uma vez. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado, Deus abençoe vocês sempre, viu? Não desista dos seus sonhos, continue pintando aí, tá? E se tiver alguma dúvida, depois me manda no meu direct ou no meu Instagram, tá? Então, aí, continuando a nossa semana artesanal, passo o pincel para nossa amiga Prica. Tá bom? Beijão para todos e uma boa noite. Fiquem com Deus. Até a próxima. Beijos. Ó, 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 ó. Tchau, gente. Isso, Mônica. Rapidinho, filha.